Fusca Cross, esse é o nome, velocidade na terra, né? A oportunidade da cidade de Sapezal voltar a ver as novidades do Fusca Cross ainda vai acontecer esse ano, aqui com o presidente Serginho. Serginho, esse ano ainda nós iremos ter Fusca Cross aqui no município de Sapezal, né? Exatamente, bom dia para todos, né? É com prazer imenso que a gente vem dar essa notícia. Vamos conseguir fazer uma etapa aqui no dia 4 e 5 de dezembro, tá? Do ano corrente, conseguimos a liberação, tá? Por causa da diminuição da pandemia. E esse final de semana, dia 20 e 21, vamos fazer a etapa, primeira e segunda etapa lá em Campo de Julho. E vocês estão todos convidados para participar dessa etapa. Talvez vai vir com mais adrenalina ainda, porque o tempo é para ter um pouquinho de chuva, né? Então já prepara suas capas de chuva, seus guarda-chuvas e vamos lá em Campo de Julho torcer por nós lá. E no dia 4 e 5 de dezembro será aqui em Sapezal. A importância é muito grande para esse esporte, a velocidade na terra, principalmente o Fusca, que nasceu na cidade de Sapezal, principalmente com você, o Furlan. É a fomentação do comércio, fomentação do movimento de combustíveis, fomentação de estadia, de hotelaria e a fomentação também no nome de Sapezal, que hoje é conhecido em nível nacional como a capital do Fusca Cross do Brasil. A gente nota também que vários pilotos vêm de outros estados, como Rondônia, outros estados, outras cidades, para fazer parte de tudo isso, né? Exatamente, hoje nós temos pilotos de Espigão do Oeste, Vilhena, Campo Novo, Campo de Julho. Alguns pilotos estão preparando seus carros também em Tangará da Serra e algum pessoal também de Cuiabá está fazendo alguns carros para correr o ano que vem com nós. Bom, outra coisa é importante que muita gente que estão saindo de uma categoria para ir para outra, isso é importante, né? Como o Fusca, o preço está muito elevado e o AP dá menos gastos, né? Nós estamos evoluindo todos para Fusca AP agora, que é a categoria mais rápida, melhor para assistir, que tem um rendimento melhor também do que o Fusca AR.